Fala pessoal, beleza? Aqui é Adam Gama no seu canal de tecnologia. Hoje eu vim trazer para vocês o review do Bluebolt S1. Quem enviou esse aparelho para a gente foi a Gearbest. A Gearbest é um site que vende diversos produtos, celulares, notebooks, tablets, drones, enfim, de uma infinidade de produtos aí. É um site bastante confiável, você pode comprar em até 12 vezes e eles enviam aqui para o Brasil. São produtos de extrema qualidade, então eu recomendo para vocês. Para quem não conhece, vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. E quem quiser adquirir esse celular, também vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Bom, esse é o Bluebolt S1. Ele pesa cerca de 170 gramas. Ele tem duas cores, na cor preta e na cor branca, certo? É um celular bastante bonito. Nessa lateral aqui, ele tem um botão de power e o botão de volume, para você aumentar e diminuir o volume. Neste lado de cá, ele tem uma gavetinha compartilhada, onde você pode utilizar dois chips, ou então um chip e um cartão de memória para você expandir a memória. Esse celular conta com um processador da MediaTek, o LP25. Ele é um octa-core de 2.5 GHz. Ele tem 4 GB de memória RAM e 64 GB de espaço interno. Caso você queira aumentar esse espaço, você pode utilizar aqui um chip e um cartão para você expandir essa memória aí. Ele suporta um cartão de até 256 GB, então você consegue expandir. Então você consegue expandir aí o espaço interno dele. Bom pessoal, ele não tem aquela entrada de 3.5 mm para headphone, né, fone de ouvido. Você conecta por aqui. Você conecta pela essa entrada onde é que você carrega o celular através de um adaptadorzinho desse. Esse adaptador vem nele, certo? E ele tem a saída aqui de 3.5 mm. Então é só você conectar aqui. E aqui você utiliza o seu fone de ouvido. Os lançamentos aí estão vindo dessa forma aí. Começou com o iPhone, né? Tirando essa entrada aí. Então todos os celulares aí que estão sendo lançados aí, a maioria está vindo assim com esse adaptador. Ele aqui tem uma saída de alto-falante. Ele tem duas saídas de áudio. Em relação aos sensores e as conectividades desse aparelho, pessoal, ele vem com Wi-Fi, Dual Band, Bluetooth 4.0, ele tem 3G, 4G, GPS integrado, a conexão OTG, onde você consegue aqui conectar através da entrada aqui um mouse, um teclado, enfim, qualquer periférico aí que você consegue através dessa conexão OTG, e ele possui rádio FM. Nos sensores, ele tem um sensor de luminosidade, biometria, a proximidade, que é o leitor aqui da impressão digital. Ele conta com duas câmeras traseiras, uma câmera de 13 megapixels e uma de 3 megapixels. Tem um flash único para elas, certo? E aqui na dianteira, uma câmera de 5 megapixels. As duas câmeras atuam simultaneamente, dando uma resolução de 16 megapixels. A sua bateria, pessoal, é uma bateria não removível e ela conta com 3.500 mAh de carga rápida. Ou seja, você consegue rapidamente carregar a bateria desse celular e ele vai durar aí um bom tempo aí de funcionamento. A tela é uma tela de 5.5 polegadas. Ela é uma LCD IPS da Sharp Full HD. A Sharp aí que é uma das líderes aí na fabricação de telas, principalmente para smartphone. Ela tem uma resolução máxima de 1920x1080. A sua tela também vem com a proteção Gorilla Glass 4, pessoal. Então ela não vai arranhar com tanta facilidade aí, certo? O que é show de bola nessa tela aí que você tem 90% de aproveitamento. Como vocês podem ver aqui, vou abrir algumas fotos aqui. E é uma tela assim que me chamou bastante atenção pela nitidez e qualidade, como vocês podem ver aí. Então é uma tela que traz muita qualidade e quem gosta de consumir bastante mídia, seriados, filmes e vídeos no YouTube, essa tela é ideal aí, pessoal. Ele conta com Android 7.0 Nougat e você pode personalizar ele da forma que você desejar. Só se você clicar aqui na tela aqui, você vem em centro de beleza, ele tem alguns temas aqui que você pode mudar tudo mais, personalizar. Olha esse tema aqui, como é que é bacana. Você também pode trocar imagem de fundo. Separei essa aqui pra gente colocar.
aí, pessoal. Então você consegue personalizar aí o aparelho da forma que você desejar. Você também consegue mudar os efeitos de transição aqui de uma seção para outra. Você basta segurar aqui na tela e você vem em configurações. E aqui tem a página para alterar os efeitos. Tem diversos efeitos aqui que você pode alterar. Vou colocar um aleatório aqui, esse acorde, para mim ver. Olha, bacana aí, ó. Como é que altera? Então você pode fazer sua personalização de acordo com seu gosto e tudo mais. Tem esse laminado aqui, deixa eu ver aqui como é que é. Ele é bastante intuitivo, pessoal, rápido. Tem uma resposta bastante rápida aí. Um celular muito bom, bonito, o design, né? Ele tem uma pegada também muito boa. Você consegue com a sua mão mexer em várias coisas e tudo mais, voltar. Então, assim, é um celular que eu recomendo aí. Eu separei alguns jogos aqui. Vamos ver o desempenho dele com alguns jogos. Vou acessar aqui o Modern Combat 5. É um jogo considerado pesado aí. Vamos ver como é que ele se sai com esse jogo aí. Bom, pessoal, tá rodando um jogo aqui sem lag nenhum. A qualidade da tela é excepcional. Vocês podem ver aí. Então tem uma qualidade muito boa. Eu vou sair do jogo, vou minimizar ele, na verdade. Vou sair do jogo e vou entrar em outro jogo. Vou colocar aqui o Mortal Kombat. Para ver como é que ele se sai com outro game aberto aí no segundo plano. Isso também é um jogo considerado pesado aí. Vamos ver como é que ele sai com os dois jogos aí, um em segundo plano e esse aberto aqui. Vou minimizar aqui, pessoal, para vocês verem que vou sair dele aqui para vocês verem que o outro também está aqui, o Modern Combat. Ele vai reconectar que precisa da internet para poder jogar esse jogo, né? Mas para vocês verem aí, ó, estava em segundo plano e rodando perfeitamente. Então, muito bom aí em relação ao processamento deles com jogos e tudo mais. Achei bastante interessante e gostei. Bom, em relação a eles e o Mi Mix é um pouco maior, como vocês podem ver, né? Aqui
E o diferencial na parte traseira é que ele tem duas câmeras e o Mi Mix apenas uma câmera com sensor biométrico aqui atrás, certo? Pra vocês verem aqui, ó. Os dois têm a câmera dianteira na parte da frente. E ele, por ser um pouco menor, ele tem uma pegada melhor do que o Mi Mix. O Mi Mix, para quem não está acostumado com celular muito grande, pode achar estranho aí no início, certo? Em relação ao tamanho, ó. Ele é um pouco menor e um pouco mais grosso do que o Mi Mix. De certa forma, é um celular muito bonito e também que chama a atenção por esse aproveitamento de 90% aí da tela. Aí. Vou abrir a câmera aqui para vocês verem mais ou menos a tela. Aí, ó. Então é isso aí. Se você já é inscrito no canal e gostou desse vídeo, dê like aí no vídeo. Se você ainda não é inscrito, passa a se inscrever aí no canal, que sempre tem vídeos novos aí. Um abraço e até mais!